é tipo mercenários, né, do Resident 4. Think these things got to Chris and Jessica? I hope not. Hey, no one's saying Chris is dead. All right, then let's find him already. You hear that? Was that the lock? I'll check it out. Okay, I'll see what I can find. Faz bem. Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail. Has a lot of similarities to the corpses on the beach. É. Esquisito, não dá para pegar mais. Parece que já está no máximo de munição. He's trapped in there. Can you get him out? No, it's a tough lock. I need the key. Okay, then let's find it. Que estranho nesse jogo que ele não corre. Ou eu que não encontrei o botão ainda. Acho que para fazer um remédio é 5 ervas. Deixando muito munição para trás pela falta de espaço. E caralho, que susto, mano. Tem um tanto de esquiva. Pega aquelas munições. É, esse não dropou nada.
Ah, beleza. Na mão dele. Cheio de novo. É, não tinha nada. É, acho que é do outro lado da porta. Aqui deve precisar de alguma chave, com certeza. Eita. Vixe. Tá deixando alguma coisa para trás. Poxa, que dá para destruir tudo ali. A survivor. The BOW's got her, though. Who was she? I'm still trying to piece that together. Parker. Deve ser aquela porta, né? I couldn't find anything out on the woman, but I did find a key. Let's try it out. I'll meet you in the Chris's room. See you there. Nossa, sobrou muita munição ali. Ah, tá, aqui onde eu tenho que ir agora.
tem um caminho agora. Gastei a bomba à toa, né? Tá vindo muita munição. Agora não faço ideia pra onde tem que ir. Acho que ele é no pontinho amarelo mesmo. Tem alguma coisa. Deve ser vida. Demônia, seja bem-vindo ao canal. Caraca, que susto! Vamos, we gotta help Chris. É aqui.
Eita. What is this? Oh, great. Oh, shit. It's a trap. It's time you learned the truth, Miss Valentine.